Investir com segurança é um desafio. E para ter rentabilidade, é preciso acertar no alvo. Por isso, fomos buscar na inovação e na tecnologia diferenciais que vão garantir melhor retorno para o seu investimento. No centro de Passo Fundo, vai surgir um edifício inovador que vai se tornar referência no coração da Rua Independência. Terá grande valorização e será muito desejado para a locação. Você tem que conhecer. Descubra primeiro. Mude Independência. É inovação, é MML.